Ja, für Bellbox ist auch gut. É o nosso dever, é a nossa cultura,
é aquilo que nós gostamos de fazer, além dos afazeres obrigatórios. Cantamos Onde Eu Fui Jardim e seguida Alentejo Comendador. Seja passada para a prática, vamos ter bem.
Além de Tejo, é Esperança. Muito bom, tudo bom, bons trabalhos também. Oh.